<laughs> é, exatamente, né? É importante, logicamente, né, Ademar, essa reinvenção, mas nós não podemos esquecer com uma... Vamos pegar para o lado aqui da, da, das empresas, né? Toda empresa ela tem um passado, ela tem uma trajetória, sabe? E, e esse passado, essa trajetória, influencia na forma como ela faz gestão hoje e a forma como eu faço gestão hoje vai influenciar no futuro. Então, muitas empresas que estavam com seus, seus processos rígidos... Com um baixo grau de mudança, elas vão sofrer muito mais nesse processo. As entre empresas as... mais conservadoras. Exato, de se reinventar. Né? E, e tu falaste muito bem, o que seria uma empresa conservadora? Uma empresa que faz fluxo de caixa. O grande objetivo de toda a organização é o fluxo de caixa, que nós caracterizamos uma empresa competitiva. Perfeito, né? Nós temos que ter, ser também, ter a cultura para se reinventar, como tu falaste, né? a questão de termos uma abordagem empreendedora. Quer dizer, aquela empresa que pensa pequeno, age pequeno, mas ela vai absorvendo novos mercados, novos fatores, né? novos fluxos de informação, conhecimento, e ela sobrevive no mercado. Então, essa questão de se reinventar, ela passa muito por uma mudança cultural dentro das empresas, sabe? E isso não é fácil. Isso é um processo complexo, porque primeiro eu tenho que ter o que nós chamamos de prontidão estratégica. Nós temos que ter um núcleo decisório dentro da empresa muito bem capacitado, muito bem treinado, com uma visão empreendedora, quer dizer, de caracterizar novas oportunidades. Do, utilizando aqui uma metáfora, né, Edmar? Imagina que tua empresa é um avião, correto? Uhum. E nós temos que pousar de noite ali naquele aeroporto. Ora, nós temos que nos guiar para aquelas luzes que estão ali no aeroporto. Essas luzes nós podemos dizer que são as ideias, que são as oportunidades que alguém fez o ordenamento. Então, esse se reinventar, digamos que passa também por aterrizarmos né, a nossa empresa, ah. que seria o nosso avião, nesse ordenamento de ideias que não vem de hoje, mas que deveria vir, deveria vir de um tempo atrás já. Quer dizer, por isso que eu falo da questão da cultura do passado, da empresa, da trajetória, para que consigamos efetivamente colocar a, a empresa no seu patamar correto de se reinventar, ou digamos de outra forma, de fazer a inovação, né? Agora é importante dizer isso também, que passa por todo um fluxo de informação, Ademar. É, de repente, ou ouvinte pode perguntar, mas como se reinventar? É buscar as saídas. Vamos lá, é, é, é importante, Ademar, é, assim, é, porque. É, é... Adotar uma nova postura. Exato, quando eu falei de sair dessa visão de geradora é, de caixa, de, de dinheiro, né, que é objetivo, logicamente, de toda a empresa, mas voltar para ser uma empresa criativa e inovadora. É, eu faço o um questionamento aqui quanto tempo as empresas destinam para pensar estrategicamente seus negócios né? a literatura aqui para quem está cursando administração e economia sabe que é 10% de todo o tempo que o empresário utiliza para pensar, repensar o seu negócio essa questão de fluxo de informação também, pegar nível de indústria, a indústria investe no máximo, isso a gente está falando de empresas de ponta da indústria 3,5% do seu, do seu lucro em novos fluxos de informações né? que vão me tornar uma empresa empreendedora. O setor do varejo, o setor de serviço, esse índice cai para 1,5%. Né? Então, como que eu vou me reinventar se muitas vezes até a taxa de lucro que eu tenho na minha empresa eu não faço reinvestimento em novas técnicas produtivas, em novas formas de gestão e que muitas vezes é eu utilizo de forma igual ao concorrente quer dizer então não tem como se reinventar né neste formato então por isso que a gente sempre bate nessa tecla e com os nossos alunos tal que o Brasil pode ser muito mais competitivo para isso nós temos que ter gestores capacitados né investir em tecnologia investir em conhecimento que vai nos dar essa maturidade né, para se reinventar nesse momento que é um momento eu, eu, eu brinco, né? Raplexidade, quer dizer, rapidez e complexidade, né? Esse é o lado positivo, por incrível que pa que possa parecer, Robert Até pode parecer um paradoxo, mas eu vejo que é o lado positivo da pandemia, a tal de reinvenção. A pessoa se redescobrir. É, hum. Exatamente. E aí até eu coloco um exemplo para ti, Ademar. Quem faz a gestão das organizações, das empresas, são as pessoas, né? Logicamente é que a, intel a inteligência artificial, as máquinas, o capital, enfim, constante, né? Ele é muito importante. Mas uma pessoa, ela tem 90 mil pensamentos diários. Ah, 90 mil pensamentos. Isso eu, estudando os psicólogos organizacionais, né? Que falam isso. Contudo, Ademar, 90% são repetição de ontem. Né? Uh, então, como que eu vou me reinventar enquanto empreendedor? aproveitando as ideias destas pessoas e transformando em execução, em processos né, mensuráveis. Então, isso é importante. Uma outra, uma outra informação, é o lucro de uma empresa em qualquer segmento, ela varia de mar em torno da taxa de 18% em qualquer segmento, né? analisando os fatores externos. Porém, quando a empresa utiliza esse novo se reinventar que tu colocou, com muita propriedade. Essa taxa de lucro, quando a empresa assume a sua responsabilidade, a sua proatividade, ela aumenta para 38% a possibilidade de uma taxa de lucro positiva, né? Então quer dizer, nós não podemos esperar tão somente que a organização, a empresa evolua apenas analisando os concorrentes, os parceiros de negócio, não, quer dizer, é necessário que eu, enquanto empreendedor, olhe para dentro dos meus processos, né, e tome as decisões e, e efetivamente que eu siga uma meta, uma estratégia delineada para que consiga aumentar essa taxa de lucratividade. Né? Porque o grau de incerteza está presente, né? como eu falei, e, a gente, e vai continuar. E isso vai continuar. Então, essa adaptação vem de dentro da empresa né? e menos de fora. Isso é importante.